mas antes desse conservatório que eu tive a banda de acordeon. Eu tinha assim 90 acordeonistas tocando. Viajamos muito por vários lugares, na Bahia, no Brasil, tocando essa banda, tomando a banda Pascal. E hoje nós temos o prazer e a alegria e o fruto de alunos, ex-alunos, todos reunidos quase. Não todos, é, mas muitos vieram de fora, pelo que a alegria tive alunos que chegaram no Brasil, Belo Horizonte, da Bahia, de vários lugares, de Salvador, que vieram prestigiar essa data que estamos comemorando 50 anos. Comemorações dos 50 anos do Conservatório de Música de Vitória da Conquista. A professora Vanilda carinhosamente pede que o nosso início seja de gratidão por este momento tão importante em sua vida, na vida de sua família, dos professores e dos alunos que compõem esta carta. Desta forma, a professora Vanilda agradece a Deus pelas vitórias alcançadas ao longo destes 50 anos, ao diretor desta casa, do Instituto Federal da Bahia, que tão carinhosamente nos recebe nesta noite. Agradeço então ao diretor desta casa pelo acolhimento e ceder este espaço para a realização deste evento. A seu Mário, que muito nos ajudou na sonoplastia. Ao Dr. Jaime e sua esposa Edna Rabel, que muito nos incentivou de todas as formas e com muito carinho tornou possível a realização deste encontro do jubileu. Aos queridos ex-alunos que não mediram esforços para estar presente neste local e muitos que vieram de longe, Brasília, Belo Horizonte, Salvador, Jequié e de várias cidades da Bahia e de outros estados. A todos os queridos ex-alunos que residem nesta cidade e o muito obrigado também por terem comparecido ao Conservatório para o ensaio do hino oficial do jubileu. Aos queridos alunos que se dedicaram estudando com muito amor para hoje se apresentarem com muito brilho nesta festa que será inesquecível. Aos professores e funcionários que muito contribuíram para a realização deste evento. Aos pais pelo apoio que têm prestado levando seus filhos ao conservatório com assiduidade e contribuindo para o crescimento musical de cada um. A Emerson de Marcos, Marcos Ferreira e João Mar, grandes musicistas de Vitória da Conquista, e a quem a professora Vanilda também se orgulha de tê-los como filhos desta terra das rosas. Vamos dar início às apresentações desta noite. Convidamos Sara Daniele Moreira Lima, de Michael Gold. Thank you.
Thank you.
saudação especial dos professores Marcos Ferreira e Ederson de Marcos. Fazendo uma ressalva, no lugar do professor Marcos Ferreira, teremos a professora Cláudia Cavalcante.
grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Salmos 126, verso 3. A história e a memória da música pedagógica se confunde e entrelaça com a trajetória do conservador de música de Vitória da Conquista. O ensino de música para uma escola regular teve início em nossa cidade em meados dos anos de 1960, por iniciativa de Dona Melinda Figueira de Oliveira, esposa do pastor Valdomiro de Oliveira, logo após o retorno da família nos Estados Unidos da América, onde permaneceu por um período de 4 anos. Amante e conhecedora da música, Dona Melinda, uma mulher realista, exigente e determinada, influenciou toda a sua família no estudo da música, como também na sociedade conquistense, deixando um legado para esta cidade. Esse longo percurso de 5 décadas começa nos anos 60, com a Academia Mascarenhas de Música que ensinava somente acordeão. Em 1964, após concluir seus estudos no Rio de Janeiro, a filha mais velha do casal, Vanilda Pigueira de Oliveira, abre o Conservatório de Música de Vitória da Conquista, conveniada pelo Conservatório Brasileiro de Música do Rio de Janeiro, ensinando principalmente piano. Essa mesma instituição é ainda hoje responsável por avaliar semestralmente e certificar os alunos do Conservatório. Lugar de formação e aperfeiçoamento de muitos talentos, o Conservatório de Música de Vitória da Conquista foi a base de aprendizado de outros professores que, mais tarde, abririam suas outras escolas, tanto aqui como em diversas cidades e também no exterior. Nomes consagrados como o de Elomar Figueira de Mello e seu filho João Elomar Figueira de Mello já fizeram parte da lista dos alunos do Conservatório, que durante mais de 30 anos foi a única referência do ensino de música na cidade e também na região. O nome da família Figueira Oliveira sempre foi sinônimo de música e excelentes musicistas. Almerinda, Vanilda, Dulcinea, Maria Eugênia, Maria Isabel e Andréa Márcia têm no percurso dos anos, não só através do ensino, como também do exemplo, multiplicaram dons e talentos com todos que apreciam a boa música. E é com muita gratidão a Deus que alcançamos 50 anos de um trabalho dedicado à formação cristã, cidadã e musical da cidade de Vitória da Conquista. Com tanto agradecer e comemorar, queremos compartilhar nossa história, memória e alegrias com toda a sociedade de Vitória da Conquista, que sempre confiou e apoiou o nosso trabalho, confiança sem a qual não teríamos chegado até aqui e intentamos seguir adiante. Estas são as palavras da professora Vanilda. Seria difícil numerar todos os alunos que passaram pelo nosso conservatório. Mas cada um deles, além de aprender conosco, também nos ensinou muito, nos marcou com suas vidas. Tenho muito orgulho de ter ensinado aos filhos e depois netos e bisnetos de tantas famílias desta cidade, terra das rosas, Vanilda Figueira de Oliveira Freitas. Um vídeo comemorativo.
Nossa gratidão à professora Edna Rabelo, que produziu este vídeo.
João Mar. Conhece a letra? É uma música bem conhecida. E se você conhece a letra, cante comigo.
afinal de contas, é impossível ser feliz sozinho.
Luiz Orlegano de Ernesto Nazaré.
especial de Marcelo Nunes. Thank you.
instrumental. Samir e Samira Meira Cordeiro, e também o professor João Teixeira e o professor Danilo dos Anjos. Thank you.
Thank you.
convidamos João Pedro Rosada Canefi, na música Escudo das Terras Pretas, de Frederic Chopin.
violões, Ana Luísa, Marcela, Fernanda, Raíssa e Catarina. A dois passos do paraíso. A música que nós iremos interpretar é uma música bastante triste, né? Na verdade, essa música ela foi escolhida pelas meninas. Então, alguém que souber cantar, nós vamos correr para a gente, ok? Thank you.
da Lívia, Ribeiro de Almeida, e ao meu esposo, Hernando Fonseca de Almeida, os três. Thank you.
Cardoso. Thank you.
Nós combinamos agora Pedro, Ivo e Verônica, que vieram de Brasília e de Belo Horizonte, que estarão participando agora também. São ex-alunos que estão aqui para homenagear a professora Vanilda. Com carinho imenso, talvez com certeza ela foi a professora que mais fez diferença na minha vida, porque ela influenciou minha vida pessoal, minha vida acadêmica, minha vida profissional. É o meu grande exemplo, professora, de musicista, que eu amo para todo sempre. Ela é minha tia, vai entrar sempre porque ela é minha família, conservatória, vai ser sempre na minha casa. E tem um psicólogo da educação que fala que é impossível educar sem afeto. E ela prova isso, porque ela sinta do povo com isso fez toda a diferença nas nossas vidas. Como eu e o Pedro, a gente, apesar de estar estudando piano lá, o que a gente mais fazia era ficar cantando para os corredores. A gente vai cantar um pouco, porque era o que a gente mais fazia. E ela, com todo carinho, me chamou.
teve a milagre lá embaixo, eu queria ficar com o olho todo vermelho. Mas eu quero dizer a cada um, o quanto eu amo vocês todos. Isso tudo não sou eu, é vocês. São vocês. São vocês que contribuíram para que essa noite acontecesse. Eu estou muito feliz com meus ex-alunos. Com meus alunos, alunos que vieram de longe, de fora, que estão todos aqui, que atenderam o apelo que eu fiz pelo Facebook, e fizeram sacrifício muito, viajaram muito longe. Eu quero agradecer a vocês de coração e dizer que eu jamais vou esquecê-los. Isso ficou para sempre na minha memória. Para vocês, meu boa noite, e quero neste momento